A Diana deve estar tá vindo por aqui para pegar o Blue dela, né? Será que é o solo a Diana? Invencível. Não tem pra onde a Diana está indo além daqui, né? Agora a gente tem o Dragon garantido. Eu tô com o Blue, o TF pode pegar o nosso.